Olá, tudo bem? Eu sou a Maristela, da página Artista Maristela. Vamos mais uma aulinha aqui no canal em parceria com o Ateliê Fabi Paliuto. Na aulinha de hoje, eu vou ensinar vocês a utilizar o gabarito Magnólia 30 centímetros, que você pode fazer duas bonequinhas, tá? Então, o gabarito consiste nessas duas placas. Esse aqui é o corpo. Aí também tem nessa placa maior a parte do cabelo, né? Então a franjinha vai ser para os dois cabelos, e aqui tem um modelo de cabelo e aqui tem outro. A parte da sainha, a parte do vestido e aqui os dois sapatinhos, certo? Então vai ter o direito e o esquerdo, tá? Tudo no mesmo gabarito, mais o corpinho. Então, eu vou mostrar aqui para vocês como que eu utilizo o gabarito. É muito fácil. Eu vou recortar aqui para vocês, riscar e recortar um modelo de cabelo, tá? Então, eu vou utilizar aqui um EVA marrom de 2 milímetros. E para riscar, então, eu vou sempre posiciono o gabarito a parte da frente, aonde tem o nome. Então, eu sempre risco com o gabarito virado, tá? Então, vou riscar esse cabelinho aqui para vocês verem, ó. Então, eu utilizo um agulhão ou um palitinho de churrasco e vou fazer o contorno dentro aqui do gabarito. E vou fazer isso até eu terminar aqui o risco. Esse cabelo também tem a parte da franjinha, mas a franjinha eu já recortei, já risquei e recortei para adiantar, certo? Então agora, ó, eu vou tirar aqui o gabarito e vai ficar desse jeito o risco aqui no EVA. Agora é só recortar. Prontinho. Depois de recortado, vai ficar assim. Olha, então essa parte aqui, certo? Já recortei aqui também a franjinha. Esse aqui é um modelo de cabelo. Depois nós vamos fazer o outro, tá? Vou utilizar aqui também, que eu já recortei, a parte aqui da sainha do branco, no EVA também, de 2 milímetros. O vestidinho, eu revesti o EVA branco com tecido, com poá de bolinhas, né? Bem miudinhas, um rosa, né? Então, esse aqui também eu vou deixar na descrição aqui do vídeo o link como estampar o EVA com tecido. Então, essa parte aqui, a parte aqui do sapatinho, né? Da botinha, e a parte aqui do corpinho, tá? Então, esse aqui é um modelinho de boneca que nós vamos fazer. Essa magnólia, ela fica com 30 centímetros. Fica um tamanho muito bom para você aplicar em cadernos, em pastas, né? Em quadrinhos, em painéis. Então, é um tamanho bem legal. Então, o que que eu fiz? Deixa eu separar aqui. A parte do corpinho eu sombreei com o giz em gel marrom da Tris. Vou pegar aqui para mostrar para vocês. É esse aqui, tá? Então, cor pele, eu sempre sombreio com o giz marrom, que é esse aqui. Já está sombreado.
A parte do vestidinho eu vou sombrear com rosa. Aí eu vou usar o rosa aqui dos cores metálicas. Esse tom aqui, esse aqui mais escuro ou mais claro? Eu vou ver qual que fica melhor. Eu acredito que esse aqui vai dar certo. E vou utilizar aqui também uma folha para sombrear, tá? Então aqui eu vou utilizar um pincel. E vou sombrear aqui em volta toda da minha peça, ó. Só para dar um acabamento, né? O rosa mais escuro, acredito que vai aparecer mais aqui, ó. Ó, rosa mais escuro, tá? Então, eu vou fazer isso tanto no vestido quanto no sapatinho, que eu usei o mesmo EVA aqui estampado. Se você quiser fazer a botinha de outra cor, um EVA liso, pode fazer também, aí fica o seu critério. Eu vou utilizar aqui a mesma estampa aqui do vestido. Então, deixa eu reforçar aqui onde eu tinha passado o rosa mais claro, né? Então, ele vai ficar desse jeito e também aqui as botinhas. Feito isso, ó, já tá sombreadinho. Agora, com esse rosa aqui mais claro, eu vou sombrear aqui o branco, né? Vou tirar aqui um pouco o excesso. Ó, posso até usar esse pincelzinho aqui bem de levinho, ó, que ele já está com o giz rosa, ó, e venho sombreando aqui bem levemente. Agora eu vou pegar o giz rosa. Esse aqui é o Mega Soft Color, né? Que é o lápis de cor bicolor, que ele vem 12 lápis e 24 cores. Então, eu quero usar aqui o rosa para fazer esses detalhes aqui, ó. E aqui também. Que é para fazer as pregas, né? Detalhe aqui da sainha do vestido. Você pode vir aqui com o pincel, ó, bem levemente e dar aquela sombreadinha. Vai ficar assim, ó, o efeito, tá? Então, essa parte aqui do vestidinho já está pronta. A parte do cabelinho, eu vou sombrear aqui de preto.
Aqui eu tenho o marrom, ó. É o giz preto, tá? Esse giz aqui retrátil, ele é bem prático para a gente trabalhar também. Você pode utilizar o giz, né, que você tiver aí em casa, mas esse aqui é bem prático. Também vou fazer isso na parte da franja, mesma coisa. Essas entradinhas aqui também. Vai ficar desse jeito, ó. Então, agora eu vou usar a luz seca. Então, para isso, você pode utilizar aí ou a tinta PVA branca, né? Ou a tinta óleo, que eu vou usar aqui, a tinta óleo, um pincel Pitot. Então, eu vou colocar aqui, ó, no meu vidro, espalhar. Tirar bem o excesso. E vou fazendo assim movimentos circulares. Fazendo a luz seca. Vai ficar desse jeito e também aqui na franjinha. Então, vai ficar desse jeito, tá? Também vou fazer uma luz seca aqui na parte da roupinha e da bota também. Fica um efeito bem bacana. E dá para fazer no tecido. Essa parte
aqui no meio do vestido não vai aparecer, né? Que a gente vai colocar a parte branca aqui, que vai aqui em cima, mas aqui embaixo vai aparecer uma beiradinha. Então, eu vou fazer também aqui embaixo. Ficar desse jeito, tá? Então agora é só a gente vir colando aqui no nosso corpinho, tá? Então, primeiro eu vou posicionar aqui o vestido. Desse jeito. Seguro e com a cola instantânea eu venho colando. Vou colar aqui primeiro a manguinha, aqui do outro lado. Deixa tudo bem coladinho. Ó, então essa é a primeira parte do vestidinho, tá? Então agora eu vou posicionar aqui essa parte que é o detalhe do vestidinho. Então, sobe, deixa um pedacinho aqui e a beiradinha aqui embaixo. Dá uma olhada aqui atrás. Uma peça super delicadinha. A gente trabalha com EVA branco, qualquer coisinha suja, né? Então, já deixo um lencinho aí do lado. Agora aqui a parte do sapatinho. Uma peça super linda. Fácil de montar também, né? Olha aí. Como que já tá aí nossa magnólia, né? Agora nós vamos para colagem aqui do cabelo, tá? Nesse modelo de boneca, só vai mesmo essa parte. Não precisa da franjinha, tá? A franjinha é para o outro modelo. Então, eu vou posicionar aqui. E vou passar a cola instantânea. Ela vai ficar desse jeito, tá? Olha aí como vai ficar com o cabelinho. Agora aqui eu vou colocar, pode colocar lacinho, pode colocar florzinha de EVA. Eu vou colocar duas florzinhas aqui de papel para fazer a decoração aqui do cabelinho. Ela vai ficar assim, tá? Agora só vim com a maquiagem. Deixa
Deixar as bochechas bem coradinhas. E vou usar aqui para o olhinho meia pérola preta, tá? Então é só. Colocar aqui no lugarzinho e colocar, vou colar aqui com a cola instantânea, pinguinho de cola instantânea. Preto permanente, né? E vim fazer aqui, ó, a sobrancelha, tá? E já tá pronto aqui a nossa, o primeiro modelinho de Magnólia, tá? Então, esse aqui é um dos modelos. A próxima já tá cortadinha aqui o corpinho. O cabelo é esse outro modelo, tá? Que você aí tem a franjinha, nós vamos utilizar a franjinha e esse cabelo mais compridinho. O vestidinho é o mesmo. Eu fiz aqui também num EVA de 2 mm, estampado com tecido, e a parte aqui de cima num EVA. Candy color, né? Aqui com bolinhas brancas. E o sapato também eu fiz no EVA com tecido, tá? Então, aqui só deixei para sombrear aqui com vocês a parte aqui do vestidinho, a parte de cima. Vou usar aqui o azul. Já fiz esse sombreamento tanto na parte do vestido, na parte de baixo e nos sapatinhos. Então, vai ficar desse jeito aqui, tá? E vou fazer a luz seca também aqui no cabelo branco, no cabelo preto de tinta óleo branca, né? Vou ver aqui onde o meu roxinho vai, ó. Não preciso, só vou sombrear aqui, fazer a luz seca, né? Na parte aqui da lateral do cabelo. Então, feito isso, também vou fazer a mesma coisa aqui na parte da franja.
E agora nós vamos também a montagem, tá? Então, ó, vou posicionar aqui, deixa eu dar uma limpadinha aqui, que sujou um pouquinho aqui da tinta óleo branca, então já vamos limpar, né? Então, a mesma coisa, ó, vou posicionar aqui o vestido. Tá? Então, esse cabelo, ele tem a franjinha. Posiciona aqui certinho, aqui nos ombrinhos. Cola instantânea. Tudo com cola instantânea aqui. Tô usando a cola da Uma Super em gel, que também você encontra no site, tá? O site para compra do gabarito, para os materiais que eu tô utilizando aqui, vai estar tudo na descrição aqui do vídeo. Agora eu venho aqui e posiciono também a parte de cima. Muito fofo, né? Esse vestidinho aqui. Ó, a montagem é igualzinha à primeira, tá? Os sapatinhos também. Aqui o sapatinho, gente, vou fazer um detalhezinho aqui diferente. Vou utilizar aqui o giz, o lápis, né? No azul. E vou fazer aqui, ó, um risquinho só pra ficar, dar uma diferenciada da outra boneca, tá? Um detalhe aqui que a gente vem com o pincel e dá uma espalhadinha aqui também. Deixa eu dar uma reforçada mais nesse aqui. Então, ele vai ficar assim, ó, só para fazer um detalhe, né? Então, eu já posso vir aqui colando. Que já está ficando. Aqui eu vou fazer um detalhe também para diferenciar. Você pode colocar lacinho, o que você quiser aqui na parte da botinha, né? Eu vou colocar pompons, dois pompons em cada botinha. Aqui eu vou utilizar cola quente. Primeiro eu vou colar uma na outra. Desse jeito. E aí é só colar aqui, ó. Só pra fazer aqui um charminho aqui nessa botinha, tá? Pompom também você encontra no site.
fica diferente, né? Agora o cabelo a gente vai colocar assim, ó, por trás, porque essa aqui tem a franjinha, tá? Então a gente passa os cabelinhos aqui pra frente, ó, desse jeito. Já levanto aqui. Essa parte da cabecinha. Aqui também, pinguinho de cola. E aqui também. E a franjinha aqui por cima. Posicionar aqui primeiro. Seguro. Levanto aqui e colo uma parte. E aqui a outra parte. Olha que modelinho mais fofo esse, né? Agora, bochechinhas. Pegar aquele mesmo lápis que a gente fez aqui o detalhe da gotinha e fazer as preguinhas aqui também. Pode fazer antes de colar ou depois também dá. Pincelzinho para dar aquela esfumaçada, para deixar bem suave essas preguinhas. E agora só falta aqui a parte do olhinho. Essa boneca, ela não tem boca, né? Mas se você quiser, você pode colocar aí também. Caneta permanente e a sobrancelha. Aqui ficou um pouquinho mais grossa. E aí, um detalhinho aqui, ó. Vou colocar um óculos. Pra ficar diferente da outra também. Um óculos são apliques em EVA, que também vou deixar aí o número no, na descrição para quem tiver interesse.
lacinho aqui no rabinho. Lacinho de cetim. E aí tá a nossa magnólia de 30 centímetros de cabelinho comprido e a outra de cabelo curto. Olha que gracinha. Então nós utilizamos aqui o gabarito magnólia 30 centímetros, que vem com essa placa e essa que é a parte do corpinho. E a gente faz esses dois modelinhos aqui de boneca. Olha aí que charmosas, né? Gostaram? Então, deixe sua curtida aí no vídeo. Se inscreva no canal se ainda não é inscrita, para ativar aí o sininho também, né? Para as próximas aulinhas, tá? Então, aqui o que pode só acrescentar. Se você quiser colocar um pinguinho de tinta aqui na bochecha para fazer o detalhinho aqui, um de cada lado. E já finalizamos aqui a nossa aulinha, certo? Então é isso. Muito obrigada e até a próxima aulinha.